É sua chance! Ele tá na descontaminação! Entre pelo tudo e mata ele! Ok, eu faço isso. Pronto! Agora é só sair e pegar ele! Certo! Vou ter minha vingança! Ai, minha cabeça! Que foi, sua mula? Essa jossa tá emperrada, não quer abrir! Abre, abre, filha da gota! Preciso pegar o azul antes que passe o tempo da descontaminação! Mas é muito burro mesmo, viu? Pronto! Cheguei, Azul. Agora você me paga por tudo que... Ué, cadê ele? Você demorou tanto tempo que ele já saiu. Ô, droga. Então eu vou sair também pra ver onde ele foi. Oxente, mas que diabo é isso? Eu não quero ser descontaminado, não. Pi, queria tanto espancar alguém, mas eu sou inocente, não posso espancar ninguém. Droga, e pra piorar, nem sei quem são os impostores, não faço nem ideia. É, já sei. Vou procurar o meu antigo parceiro preto, talvez ele possa me ajudar. Isso parece uma tarefa bem interessante. Aqui tá dizendo, ó, deixa eu ler aqui. Pegue o refrigerante azul. Pega o refrigerante azul. Então eu só digito o número e a letra correspondente do refrigerante e ele vem. É bem intuitivo, inclusive eu tava com sede, eu espero que pelo menos seja bom, né? Ah, mas isso aqui é uma porcaria! Pelo amor de Deus! Jamais beberia uma coisa dessa! Que lixo! Ah, tem que ser muito otário pra tomar isso aqui tudo mesmo! É cada coisa que eles inventam hoje? Eu nem sei quem é que ia tomar um troço desse! Ah, eu queria muito pegar o azul, mas parece que o branco está indo atrás dele. Preciso escolher outra presa. O tigrão preto aqui quer acabar com as pulgas. Vou matar, esfolar a sua bunda, vou furar. Quero sangue espirrado, pescoço quebrado. Vou te pegar, menina, te matar na esquina. É legal. Puxa, essas meninas são loucas, não me deixam em paz. Desse jeito vou acabar perdendo o meu bebê. Enfim, ficamos a sós, não é, Vermelho? Acho que está na hora da gente se divertir um pouquinho. Como assim? O que você quer dizer? Eu te mostro, meu bem. Ai, meu pai, é agora, não vai ter como escapar. Vem, Vermelho, não precisa fugir de mim, eu não mordo. Só um pouquinho. Ah, legal. Então eu tenho que regar as plantas pra elas ficarem mais bonitas. Gostei dessa técnica. A natureza é importante e as plantas também têm que tomar banho. Vai lá, é sua chance de pegar ele. Ok, agora ele não vai me escapar. Peraí, por que você tá pegando no meu pé? Não fui eu não, você tá doido? Se não é você então, quem foi que... Tá repreendido em 3 vezes sem juros? Mas que coisa é essa? Pronto, então é isso. Vou me juntar aos outros, pois não é seguro ficar andando sozinho. Sai logo daí, o Azul tá fugindo. Ah, socorro! E aí, preto, como é que tá, amigo? Do jeito que você tá me vendo. Mas e aí, como é que você anda? Eu com os pés, que ainda não aprendi a voar. Você é tão engraçado, amigo. Ô, cara chato da peste. Então, preto, você sabe quem são os impostores? Ah, bem lembrado, eu sei sim. Ah, e quem são? Sou eu, o branco e... Vai embora, otário! O quê, amigo? Nossa, isso foi muito útil. Me livrei do corpo dele sem deixar vestígios. Assim todos vão achar que ele se desconectou. Ai, ai, eu sou um gênio. Puxa, que legal. Eu nunca estive tão perto das nuvens antes. Ver elas se mexendo assim é muito interessante. Bom, chega de ver nuvem, é melhor ir logo antes que seja tarde. Miga, eles entraram nessa salinha ali. Vai lá que eu só vou ali no banheiro rapidinho dar uma mijada. Já volto. Tá bom, amiga. Mas que para, diabo está acontecendo? Eu não aguento mais. Para. Foi você que pediu por isso. Mas que pouca vergonha está acontecendo aqui nesse recinto! A grande verdade é que aquela jogada foi genial. Eu matei o roxo, daí jogaram o verde fora, coitado. E depois ainda jogaram o marrom. Mano do céu, assim fica fácil demais. Cara, acho que tá na hora de eu visitar meu outro parceiro impostor, já que o branco ainda tá ocupado atrás do azul. Opa, olha a amarela entrando no banheiro. Vou tentar falar com ela. Quem sabe agora eu pego o zap dela. Olha, amarela, eu só queria dizer que eu sinto muito pela forma que eu te tratei e... eu só queria dizer que... Nossa, você tá mal, hein? Bom, na verdade, o que eu sinto por você é... Ô, amigão, você vai me desculpando aí a demora? É que eu tomei refrigerante suspeito? Você não tá ligado o que tá acontecendo aqui na minha barriga. Agora, se você me dá licença, tá sem papel aqui, eu sujei meu traje todo. Ué, mas eu vi ela entrando no banheiro? Eita, preula, o banheiro errado. Ô, amarela? Amarela, você tá aí? Olha, vai me desculpando aí, mas eu tô entrando, tá? Oxente, acho que ela já fez as suas necessidades fisiológicas e saiu. Droga, perdi uma chance de ouro. Por que você fez isso, Vermelho? Você matou a...
Anciano? Não que eu achei isso ruim. Ela era pra ter morrido mesmo. Mas você é tipo uma boa pessoa. Olha, desculpa. Eu posso explicar. Eu sou um dos impostores e tipo, eu odeio isso. Não gosto de machucar os outros. Mas preciso fazer meu dever como impostor. Me desculpa. Então, ia chegar uma hora que você ia me matar? Eu esperava que alguém matasse você. Porque não ia suportar fazer isso. Olha, eu entendo que você tem que fazer isso. E se for pra morrer, que seja por você. Os seus braços. Por favor, não fale uma coisa de... Espero que possamos conhecer melhor um outro dia. Não, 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 não. Por que você fez isso, Rosa? Não, Rosa, não, por favor. Por quê? Por quê? Por quê, Rosa? Não, não faz isso. O que eu fiz, Rosa? Rosa, por favor. Rosa, não, por favor, não. Boa não. Sorte, vermelho. O que eu fiz? Obrigado, Rosa. Sim, sim, eu estou bem. Melhor agora. Como assim? Oi, vermelho. Por que tá dando um oi pra ele? Ei, eu ando com o vermelho. Não vai, vermelho. Você vai andar comigo. Rosa, não! Ora, ora, ora. Que cena mais comovente. Se não é o nosso herói transformado em vilão. Cara, você merece um Oscar. Duas meninas te queriam e você mata as duas. Palmas pra você, meu chapa. Eu achava que eu era mal. Mas realmente você me superou. Matar a sangue frio sem piedade. Você realmente já foi do bem? Você realmente pensa nos outros? Olha só. E agora duas gatinhas foram eliminadas. E devo te contar, viu? Essa Rosa era muito linda. Olha aí. Tire as suas mãos imundas da Rosa. Ou eu mato você. Mas que demora, hein? Rosa, você tá aí? Rosa? Ô, gritaria danada. Miga, o que tá rolando aqui mesmo, hein? Mas que peste é isso, gente? Vermelho! Isso, isso. Fica bem quietinha. Não queremos escândalos, não é mesmo, coisa fofa? Que gracinha, tentando se soltar. Você é bem cheirosa, hein? Acho que eu devia brincar um pouco com você antes de fazer algo. Acaba logo com isso, Preto. Não irei tolerar nenhum comportamento indecente. Ah, tá bom. Adeus, Amarela. Finalmente te achei, Azul. Oxe, que diabos você quer comigo, ô esquisito? Você tirou tudo que eu tinha. Eu nem sei quem é você. Ainda. Olha só, tem até a sala de plantas, que legal! Ué, mas que plantinha estranha essa aqui, bem suspeita, hein? Será que é de comer? Ah, não custa nada experimentar, né? Já que eu tomei aquele refrigerante bosta, acho que não vai ser pior do que isso. Vamos esconder os corpos, ir atrás dos que faltam e acabar logo com esse jogo. Vamos escondê-las nos dutos, assim ninguém acha os corpos. Me desculpa, Rosa. Entra, entra! Entra, entra, entra! Entra aí logo, já! Ah, então você é o impostor, não é, seu vagabundo? Já não basta ser um preguiçoso ainda quer lascar a vida dos inocentes? Ah, mas isso não fica assim. Acha que eu vou me dar por vencido? Ha! Quê? Como assim? Eu tô usando um hack que dá pra matar o impostor, é isso que eu vou fazer. Mas o quê? Yeah. Let's go! Punk rock and Cobain is how we grew up. K-Rock was insane, I was such a screw up. The 90s helped such better times. We were playing bridge against Santa Claus Sublime. Had a crush in school, oh man, she was so fine. I had a couple of dudes, we could get every night. Drink a couple of beers and get into a fight. If I could go back to that man, I'd be alright. Yeah. Never walk back, never walk back, that's the truth. Aff, velho, morri mesmo sendo um impostor. Você é muito inútil mesmo, hein? Nem pra ser impostor você serve. Mas que droga. Vamos nos separar e acabar logo com isso. Faltam poucos inocentes. A vitória é nossa. Até que é bom, hein? Peraí, como que você matou meu parceiro branco? Parceiro? Ah, então você também é impostor? Não, não, eu quis dizer que é... Cala a boca, imundo. Eu mesmo acabo com você. Ah, então vem tentar só. Quê? Mas quando foi que... Sou um filho mais novo de 8 irmãos. Tive que aprender a lutar sozinho desde sempre. Você não tem chance contra mim. Ai, droga, ferrou. O cara é forte mesmo. Não consigo me soltar. Agora fique quietinho que eu vou lhe usar.
Ah, não, mano. Pelo amor de Deus, não faz isso comigo, não, velho. Ah, socorro! O que tá acontecendo aqui? Eu tô vendo tanta coisa, meu amigo. Estrelas, olha estrelas, passarinhos. Shrek, Naruto. O que tá acontecendo? Acho que eu comi demais dessa plantinha. Larga ele, Azul. Você perdeu. Ah, então você também é impostor. Como um bom líder que eu sou, eu já suspeitava. Mas largar ele está fora de questão. Eu fiz o hack de matar o impostor. E posso eu mesmo acabar com vocês dois e ainda vencer o jogo. Então você não vai largar ele, né? O que você acha que é? Tá pensando que uma faca vai colocar medo em mim? Eu sou... Caraca, cê é louco, mano. Tu é um guerreiro, velho. Tu é o maior maníaco que eu já vi, bicho. Você é uma peste. Você é mal. Doente, cara. Você é doente. Tá me ouvindo? Nunca vai ter amigos desse jeito. Pior mesmo foi o fim que a pobre lesada da Rosa levou pra largar de ser besta. Aquela piranha. Ué, será que foi algo que eu disse? Eu, hein? Olha. Puxa, laranja. Você tinha um paraquedas. Que legal. Valeu por me salvar, amigo. Assim posso chegar no chão, são e salvo. Sabe, eu tava com a vontade de espancar alguém, mas não tinha ninguém. E agora você chegou. Obrigado, amigo. De nada. Não, peraí, o quê? Toma, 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 toma.